Fala galera, beleza? Augusto Aventura Custom. Galera, já ouviram falar, ó, no Sino Guardião? O Sino Guardião, que é uma troca de presente entre irmãos, é um presente de honra que um irmão pode dar para o outro na cultura custom. Mas da onde vem esse sino, né? Nós temos atualmente três lendas que contam a história do sino, como surgiu nas motos custom, né? Como esse sino, ele se tornou um símbolo entre os motociclistas que gostam de trocar presentes com irmãos ao longo das suas expedições, ao longo das suas viagens. E por que eles tomaram isso como um símbolo? Um símbolo de proteção para suas motos, né? Na região de Salt, uma cidade que tem nos Estados Unidos, nas montanhas, passavam algumas carruagens na época da colonização dos Estados Unidos. Essas carruagens, no meio da estrada, naquela época, ou elas eram assaltadas por ladrões que ficavam nas estradas, ou elas eram atacadas por tribos indígenas da época, que protegiam seu território frente à invasão branca, né? Que eram os americanos invadindo as terras dos indígenas. Então, naquela época, existiam alguns cocheiros dessas carroças, né? Que faziam transporte de pessoas de uma cidade para outra. E alguns desses cocheiros eram descendentes de índios. Esses cocheiros, descendentes de índios, eles amarravam chocalhos de ossos secos no alto das carroças. E essas carroças, quando elas passavam na estrada, elas emitiam um som de ossos secos. Esse som, quando eles eram escutados pelos índios que estavam dentro da mata, esses índios não atacavam as carroças, porque eles sabiam que quem era o cocheiro era um descendente indígena da tribo deles, então eles não atacavam. E a tribo daquela região específica lá da cidade dos Estados Unidos, que era Salt, essa tribo ela amarrava ossos secos no tornozelos quando eles faziam longas expedições, onde eles tinham que atravessar um longo percurso de terra. E esses ossos secos amarrados aos tornozelos, eles emitiam também sons, e esses sons avisavam os espíritos da estrada, os espíritos do caminho, os espíritos que habitavam ali no local. Eles avisavam que aquela tribo indígena só estava apenas de passagem, eles não iam ficar, e eles pediam proteção. Com essa cultura de colocar ossos secos nos tornozelos que a tribo de índio tinha, esses descendentes de índios pegavam esses mesmos ossos secos e colocavam nas carroças onde eles transportavam as pessoas, para eles não serem atacados pelos indígenas, né? Com o passar do tempo, esses sinos, eles foram... esses ossos secos, na verdade, que existiam nas carroças, eles foram substituídos por sinos. E os motociclistas passaram a utilizar esses sinos nas suas motocicletas, para que esses sinos pudessem afastar o perigo que temos na estrada, qualquer tipo de perigo, e os perigos também mecânicos daquelas motos que podiam eventualmente quebrar em determinado percurso, né? E esse símbolo, esse sino guardião, ele é presenteado de um irmão para outro irmão. Você não pode comprar e colocar na sua moto. Você só pode colocar na sua moto se você ganhar esse sino. Então, essa é um ponto também interessante. Você não compra o sino para pôr na sua moto. Você tem que ganhar, você tem que merecer de um outro irmão. Beleza? Gente, isso é uma das curiosidades aí de um dos símbolos custom que existe aí na nossa cultura. Valeu, um abraço, tamo junto. Viva a Aventura Custom. Valeu.